Essa cachaça do carvalho. Ai, que nojo. Ficou com vontadinha de tomar o drink da do Carvalho. A receita tá aqui na vinheta também que a Fran fez. Para adquirir as minhas cachaças, seja essa do Carvalho, Amburana ou a tradicional diretamente com a Fran. Nas descrições do vídeo tem as plataformas também, aqui tem tudo. E tu que acreditavas mandar em todo mundo, eu quero luz. Por isso nunca foste capaz de perdoar. Cruel e desalmado de todos tu te rias. Hoje imploras carinho até por piedade. Aonde está teu orgulho? Cadê tua coragem? Não vês... Imploras caridade. Não vês... Amas sem ser amado e assim tu derrotado. Que lástima me dá. Eu tô sem a letra aqui. Ângela Maria, Ângela Maria. Ui! E você sabe, para você me ver completamente sem censura, vai lá na Cost TV, o link tá aqui nas descrições do vídeo lá. Eu sou, falo de temas que eu sou proibido de falar aqui, mas isso mudará, não há mal que dure eternamente, às vezes nem bem também, mas o bem sempre é maior que o mal, graças a Deus. Então, um dia isso acaba e a gente vai poder falar tudo em todas as plataformas como deveria ser, porque eu acredito nisso. Vai, Zenith Silvestre, que você também acredita! Ele faz acontecer. Ele veio pra mudar. É um osso duro de roer. O mito vai continuar. Ele faz acontecer. Ele veio pra mudar. É um osso duro de roer. O mito vai continuar. Tá ok. Tá ok, tá ok. Me chamam de ogro, mas eu sou viril. Peço a esse povo que me ama, mande essas pragas pra bem longe do Brasil. Tá ok, tá ok. Para contagem pública de votos, www.grupob38.com. Vai lá, assina e manda pro Felipe Gimenez. Manda essas pragas pra longe do Brasil. É 22. É 22, o resto a gente vê depois. É 22, é 22, o resto a gente vê depois. Zenith Silvestre, como foi bom te conhecer, como é bom estar com você. Ei! Obrigadíssimo pelas lindas canções que você faz para o Brasil. Obrigadíssimo você, Claudinho Leite, que eu canto sempre lá na Cost TV, porque o tema aqui é muito delicado. Nossa comunidade, nossa comunidade, bando de retardado. O mundo tá por aqui, da comunidade de vocês, por aqui. Nossa comunidade, que gente sofrida, gente feia, gente mal amada.
Pavor dessa gente. Aí eu sei que tinha uma lacradora americana chamada Heather. Teve? Não, tinha, tem, né? Heather McDonald. Heather McDonald. Lacra. Ai, me piquei não sei quantas vezes eu quase picada. Ai, eu me instruo. Ai, que nojo. Eu lembrei daquela tonta da Tabata. Me deixa me instruir. Ah, vai pro inferno, é? Eu me instruo. E bumba, ela caiu dura no palco. Fraturou o crânio. Aí o povo achava que fazia parte do espetáculo e começou a rir. Não era! Aí ela foi dar uma entrevista com a oposição, que estava parecendo um panda, né? Tudo cheio de olho preto, né? Pesada! Parecia o peso do cara doce, pesado! Pesada! Ai, nunca tinha me acontecido isso. Ai, é um novo normal, bonitinho. Sua tonta. Mas ela não falou que não. Foi porque ela não tinha comido. Ai, será que ela é amiga da Ivete? Você tá preocupada com a tua carreira? Dia 15. Tem ato na Avenida Paulista às 18 horas. Contra le passeport sanitaire. Le passeport sanitaire. Claro que eu vou, porque eu viajo para Manaus no dia 16. Dia 15, tô na Paulista às 18 horas. Vou com a minha camiseta, que você já até sabe qual é, aquela que eu tenho assim. Pra Globo filmar e eu passar nos jornais da emissora com a narração da viúva de Londres. Alienada. Aquele tonto daquele Pedro Vedova. Todo editado, parece que foi ele que fez as drogas, as vacinas. Ai, que nojo, parece. É 22. O resto a gente vê depois. É 22. Tarcísio vai se preparando, que aqui em São Paulo você vai ter muito trabalho, mas muito, muito, muito trabalho. A Sabesp tá um horror. Desde o atendimento até tudo. Porque a plumagem dos tucanos, que há 30 anos tomaram conta dessa cidade, roubaram tudo o que podiam e o que não podiam, e que acham que, entendeu? Então, para ter o processo de destucanização, a deplumagem, deplumation. Para fazer a deplumagem dessa gente vai levar tempo, mas você sabe que você pode contar, porque a gente está aqui para isso. Eu estou aqui. Porque eu amo São Paulo. Eu nasci e me criei nessa cidade, mas eu amo o meu Brasil. Sempre na minha escolinha pública, em que a gente cantava o hino, com tanta honra, com tanto orgulho, e que não havia Marielle vive, porque ela estava ali, provavelmente, cantando o hino também, antes de começar a lacração total. Então a gente está aqui para ajudar você. E você vem, mas vem com vontade. Com a mesma vontade com que o mito chegou em Brasília e vai continuar. Apesar de todas essas forças, elas não são maiores que o bem. Elas não são maiores que a verdade. Não adianta vocês lacrarem. Não adianta. Porque o pessoal tá por aqui de vocês. Por aqui. Tá bom? Dia 16 eu estou em Manaus. E a minha querida Sônia Costa, que é do Rio de Janeiro, do meu Rio de Janeiro, e que estará lá visitando a família, já está vendo com as sobrinhas dela um bar para a gente se encontrar. Eu vou ficar no Tropical Executive, lá na Praia de Ponta Negra, em Manaus, que tem também uma Praia de Ponta Negra em Natal, mas não é, né? Manaus, em frente ao Rio Negro, o hotel em frente ao Rio Negro, uma linda vista. E as sobrinhas dela já estão olhando um bar em que eu estarei com a Sônia lá batendo meu papo. Você, manauara, você de onde quer que seja, que esteja em Manaus, vai ser no dia 16 mesmo, o dia que eu chego de começo da tarde, algo assim. Vou direto de São Paulo para lá. E às 19 horas a gente vai se encontrar. Aí eu vou divulgar o nome do bar onde eu estarei. Quem quiser ir, a gente canta, a gente sorri, a gente grava programa. Se não, eu gravo com a Sônia. E tá ótimo. Tá bom? E que mais? Quero agradecer a Amazon Tour.
Secretaria de Turismo do Amazonas, que me mandou enfim, dos programas que existem lá, que podem ser feitos, tal. Não é jabá, não, eu vou pagar, não é jabá, não. E, enfim, mas quero agradecer pela cordialidade em me mandar programações que eles têm, tudo. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Tarcísio, você aqui em São Paulo, é isso que a gente vai fazer esse Brasil crescer ainda mais, entendeu? Porque a Amazônia é nossa, o Brasil, o Rio de Janeiro também é nosso. E eu tenho certeza de que terá um nome digno para que a cidade maravilhosa volte a ser maravilhosa. E não tomada, e não maltratada, e não vilipendiada. Porque o Rio de Janeiro é o nosso cartão postal. É o nosso Rio de Janeiro. É o meu Rio de Janeiro. E ela não é a cidade maravilhosa à toa. Ninguém tem este nome, a não ser que seja por escárnio ou por ironia, né? Uma coisa horrorosa que você fala que é maravilhoso. Não é, não, não é. Meu Rio de Janeiro não é. Eu tenho certeza que haverá um nome. Havemos de ter um nome digno para que essa cidade volte a ser maravilhosa. E você aqui em São Paulo, Tarcísio, vai ter o nosso apoio para fazer São Paulo continuar sendo São Paulo. Outra coisa que nós precisamos muito rever no Brasil, gente aí de Brasília, a gente precisa rever a questão das aéreas. A gente não pode ficar na mão de duas companhias que já... A Gol, que atende como a Sabesp, ou seja, não tem atendimento nenhum, faz o que lhe parece, do jeito que quer as coisas, e não dá a menor para o seu público. Ou a Latam, que está quebrando, está lá no tribunal em Nova York, e uma que está crescendo, que é a Azul. O Brasil é muito grande, nós precisamos de mais aéreas, precisamos abrir o mercado. Queremos a Emirates voando aqui dentro, dentro do mercado brasileiro e levando para fora do Brasil. É preciso ter essa abertura, porque temos grandes aeroportos. São Paulo, o aeroporto de São Paulo é o maior da América do Sul, tem 40 milhões de passageiros ano, mas a gente tem que ser mais. Você vai fazer o puxadinho do Tarcísio para levar os monotrilhos da estação do trem, do aeroporto até os terminais. Você vai ter que... Precisamos de aéreas decentes, não de aéreas viciadas em monopólios, que não está dando certo. Isso nós vamos lutar pelo Brasil, porque o mito vai continuar. E eu acho isso maravilhoso. Parabéns, quero parabenizar ao Capitão Derrite. Capitão Derrite, maravilhoso, parabéns. Ele conseguiu a aprovação no Senado, fazendo com que nossas forças, os policiais, as polícias militares, todo mundo que queriam tirar os direitos deles, sendo que eles nunca ficaram em casa um dia, mesmo durante toda a palhaçada, eles trabalharam na rua, enfrentaram tudo, e que ainda perdem a vida, que deveriam ser mais lembrados. As pessoas honestas e honradas devem ser mais lembradas, não bandidos. Então, Capitão Derrite, parabéns pela sua vitória. Parabéns. Pode contar sempre com a gente. Para falar comigo, contato delpozo@gmail.com. Eu quero ir até a sua cidade. Quero gravar um programa na sua cidade. Quero estar perto de você. Manda um e-mail para contato@gmail.com. A gente faz a estratégia toda para eu chegar até aí, tá bom? Eu quero mandar um grande beijo a todos vocês. Obrigado por tudo. Obrigado pelas coisas lindas que vocês dizem para mim. Obrigado por estarem aqui. Obrigado por darem tempo da vida de vocês para me escutar, falar essas bobagens todas. Rio, rio comigo também. Enfim. Muito obrigado. Muito obrigado. Se você gostou desta caneca e das camisetas que tem, www.daidelpozo.com.br. Muito obrigado por tudo. Um grande, grande beijo e até a próxima.